Mato Grosso. Está no ar mais um programa Sons de Mato Grosso. E já, antes de eu apresentar nossos convidados, já vou dizer aqui essa música de abertura belíssima, belíssimo tema composto pelo Andreu Moraes, que é Marinho, é o mestre Marinho Sete Cordas. Está aqui um time belíssimo, tudo para acompanhar a Kani Izuka é a nossa convidada de hoje. É o Japão no Brasil, o Japão em Cuiabá, o sol nascente aqui, o sol presente o tempo todo. E é uma pessoa que está fazendo apresentações brilhantes por aí na noite cuiabana, nas noites cuiabanas, nos eventos, nos bares, em tudo que é lugar. Ela tem mostrado seu trabalho. E nós vamos bater um papo hoje aqui e ouvir umas canções. Ela vem acompanhada, está aqui Raul Fortes do meu lado, Klaus Simpatia, Akane Izuka, Marinho Sete Cordas e Andreu Moraes. Muito bem-vinda ao programa, Akane. Muito prazer. E como é que tá tão bem acompanhado assim com esse time de músicos sensacionais? Estou muito, muito honrado. Eu tenho muita sorte, né? Como essas pessoas, como músicos, esses são fera, é maravilhoso. E nosso relação amigos também, então eu fico muito agradecido, né? E eu tô assim surpreso de ver como você canta tão bem, choro, samba. Estou aprendendo. Bossa nova, falou, Japão cantando samba. É no mínimo curioso, né? No mínimo curioso. Eu gostaria de abordar isso também. Mas você chegou, como é que veio parar em Cuiabá? Como é que me parou em Cuiabá? É Deus que colocou, né? Esse japonês não gosta de frio. Então, eu acho, desde que colocou o lugar certo. Que legal, então, que legal. Mas, assim, na verdade, eu tenho um filho. Filho do pai é brasileiro, né? Sim. Comecei trabalho para músico, né? Cantora. Então, estou radicando, né? Então. Já faz tempo já que você está atuando, né? Na música. Sim, já, né? Quatro anos, pouco. Daqui a pouco vou fazer 4 anos. Aqui em Cuiabá? Aqui em Cuiabá, 5 anos. Cinco com o trabalho. Mas no Japão você já fazia um trabalho lá, tem 2 dias gravados, tal, tocava jazz, esses estilos, soul music. E música brasileira, na verdade, e depois desde vim aqui no Brasil, a Cuiabá, e comecei a aprender esse samba, choro. Bossa nova, standard, eu estava cantando bem pouquinho, Garota de Ipanema, essas coisas. Já é mais mundialmente conhecida, né? Também, sim. Né? Já tem interpretações, aliás, são umas músicas. É. Garota de Ipanema, acho que é a música mais interpretada do mundo, aí, se não me engano, uma das maiores, né? Das mais. Marinho, e aí? Prazer te receber aqui, Marinho. Você que está sumido, rapaz. Faz tempo que eu não sei. Tem muito som seu. Você curtiu, né? Ave Maria, o som do mato, era massa demais. Não para, não. Tô aqui agora do outro lado aqui, mas tudo bem, vamos lá. Andrew também já esteve aqui no Sons de Mato Grosso. Já sim, é sempre um prazer estar aqui. Grupo de choro, né? Maravilhoso. Orquestra Cuiabana de Choro, e é sempre um prazer estar aqui fazendo música, fazendo a boa música. Sempre, né? Muito sempre. Bom. Klaus também já é freguês do programa. Prato da casa, né? A gente tá sempre com o time pronto, sempre a postos, né? Para defender a nossa música instrumental, o nosso choro brasileiro. Que maravilha. Vocês estão tocando juntos, parece que estão tocando juntos todo dia, né? Porque é impressionante, vocês vão na mesma vibe, pá, pá, pá. O mestre Marinho aí tem mais de 20 anos que a gente toca junto, tive o prazer de conhecer. Já toca por respeito, pela respiração. E ele me trouxe para esse reduto e eu trouxe quem eu posso trazer até hoje, eu fico tentando arrastar a rapaziada. Que maravilha. Que bom Cuiabá ter um privilégio de ter músicos como vocês. Raulzinho,
Vou nem falar nada. E aí? Eduardo, obrigado mais uma vez. Estou aqui hoje participando, tendo a honra de acompanhar a Cane com esses meus amigos também, que defendem a bandeira, a linguagem musical que também representa o nosso país, que é o choro. Consequentemente, o samba, que está aí já no mês, inclusive no mês de fevereiro, carnaval, a gente também está aproveitando para reverenciar de todas as formas o samba e suas vertentes, especialmente o choro, com essa cantora. Que, bom, eu não posso falar, ela vai falar através das canções que ela vai interpretar já já. Obrigado, meu irmão. Vamos abrir, vamos fazer uma para quebrar o gelo, esquentar aí. Podia apresentar primeiro, Cláudio, qual que vocês vão fazer primeiro? Vamos fazer Lamentos, fazer a música Lamentos. Maravilha, valeu, vamos lá. Sons de Mato Grosso apresentando aqui um belíssimo trabalho, um instrumental, um belíssimo canto de Acane. Estamos aqui com Raul Fortes, Cláudio Simpatia, Acane conduzindo, liderando o processo, Marinho Sete Cordas e Andrew Moraes. Que time, hein? Que time de músicos, hein? Realmente encantador. Você se adaptou bem à música brasileira, assim, principalmente o samba, vamos dizer assim, que tem que ter todo um molejo, uma coisa... E o chorinho também, que não é fácil, né? Também. Nossa, muito música... tarefa. Como o... Mesma coisa, cultura brasileira também, mesma coisa que eu sempre acho. Se eu conheço bastante, se eu estudo mais, nossa,
muito longe. Uhum. Até eu consigo avançar, certo. Alcançar. Certo. Muito difícil. Mas eu adoro, eu amo música brasileira, né? Como pois então... Você se adaptou muito bem, né? E o público tem recebido bem. A gente percebe, já ouvi muita gente falando aí. Falava que você viria aqui, muita gente falando, nossa, adoro. E tem até uma superintendente da rádio aqui, disse que não perde um show, seu onde está, a Cânia vai cantar, ela vai lá, vai assistir também. Então achei muito. Muito positivo essa entrada. Cláudio também é muito responsável por tudo isso, né? Na verdade, foi uma tarefa. Eu acabei renunciando outras agendas que eu tinha. Sempre, graças a Deus, eu tive muita oportunidade na música. Eu só não toco mais do que Raul, né? Raul é o cara que vocês mais trabalha. Vocês disputam, né? Vocês disputam. Vou lá mas ver. Eu fiz algumas renúncias para mim trabalhar, para mim acreditar no trabalho da Cânia, a gente... orientando também, recebendo orientações de amigos, sempre o Raul também é um consultor de música, sempre está dizendo isso aqui é melhor cantar, a galera gosta disso aqui, e a gente vai com novas experiências, a gente vai trazendo para a nossa, entendeu? E já é uma parceria de algum tempo, e o nosso repertório, ele cresceu da seguinte forma, eu passei a estudar o que ela canta, e ela também passou a estudar o que eu toco. Aí fica fácil, daí eu tiro uma música que ela toca, que ela canta e ela estuda uma que eu toco. Aí o repertório cresceu. É uma troca aí. É uma troca. Para mim foi um grande, muito ganho. A Cânia é uma parceira, eu acho que qualquer violonista gostaria de ter, entendeu? Uma exímia cantora e tá aqui. Séria, né? Trabalhada, comprometida, muito, né? Muito comprometida. Isso é legal. Você tem ideia de gravar? Tem o projeto de gravação, alguma coisa assim? Pensa nisso? A gente pensa em projeto de gravação, porém agora nós estamos fazendo algumas coisas para material para divulgação de venda de trabalho, né? Uhum. Mas para as plataformas, para as redes sociais. Agora, no caso, meu vender o show. Vender o show. A gente ainda não pensou em disco, não pensou em realização, mas é um sonho, o Andréu ali está responsável em produzir alguma coisa. No caso, músicas de autores locais também. A gente pensa, inclusive, ela é fã do Lute, que a gente quer Lute mandar. Lute Peixoto. Tem muitas músicas maravilhosas. Toca sempre aqui na programação da rádio. E vou te falar, tá cheio de fã também. Ó. Um benefício enorme da rádio, né, Raul, você testemunha isso aqui também. Assim, as pessoas estão começando a ouvir os autores locais. Isso é lindo, cara. As pessoas agora, elas costumam, inclusive, escolher e ouvir a Rádio Assembleia por conta da programação mato-grossense, música brasileira produzida 33% aqui. 33% da programação. Música brasileira produzida aqui no nosso estado. Exatamente. Muito massa. A gente gosta muito de quebrar essa ideia de música regional, né, Raul? Porque normalmente é uma forma de diminuir, querer colocar numa caixinha que não... A gente quer abrir mesmo. É música brasileira também, somos todos brasileiros, né? E você começou quando na música? Como? Desde criança, Cânia? Como que é? A música sempre te atraiu? Como foi isso? Desde adolescente, acho que 15, 16 anos, né? Comecei montou a banda, copiando Beatles, Carole King. Olha que legal! Então comecei assim, né? Só apresentação dentro de escola, né? Sim, festa da escola. E no Japão tinha muito um culto aos Beatles também, não fala muito, né? O rock dos anos 50, né? Isso, naquela época. Todo o movimento lá em torno disso. Muito. E você gravou no Japão dois discos? Até agora, música autoral é duas CD e outro três CD no tipo colaboração no com outros autores. Tipo músicas são americano, arranjo bossa nova. E acho que agora, hoje em dia, Japão é muito moda. Qualquer lugar se coloca na CD, music, café music, lounge music, jazz, bossa nova, arranjo, todo mundo gostando, né, esses estilos. São estilos que já são universais mesmo, né? Já universalizou, né? Uhum. E o jazz tem essa coisa de mesclar com qualquer né, ritmo, né? Impressionante. É acolhedor, né? É demais, né? Klaus, e aí, você tá feliz? Tá... Estamos aí. conquistando passo a passo o nosso espaço. A Cânia, cada dia, ela se estabelecendo melhor no mercado de trabalho. Sim. As casas estão nos aceitando bem, a nossa rede de contato particular também ela está crescendo. E estamos preparando novos materiais aí. Vamos divulgar aí as plataformas, onde que acha
Então, pode encontrar a Cane no Instagram. A Cane Izuka, cantora, com dois Is. Dois I, sim. Facebook, tem Instagram. E tem também o canal no YouTube, pode estar conferindo os vídeos dela. Opa, isso é bom. No Instagram tem todo o cronograma nosso lá comercial. Tem agenda, tem fotos, tem vídeos. Bacana, bacana. Inclusive, nós vamos mandar as coisas que nós já gravamos profissionalmente para tocar aqui a Cane. Opa, mas na hora já. Interpretando Carinhoso, né? Interpretando. Manda para nós aqui que já é. Alguns sambas. Seria na programação também, já prometido. Marinho, gosta de acompanhar a turma aí também? Bicho. Vixe, né? Muito mais. Gosto muito. Sala de samba, de choro, seresta. Samba canção. Marinho é o rei do choro e da seresta. Que é homem. Já de jazz eu não entendo, não. É o mestre, gosto Marinho. Jazz, mas não toca jazz, não. Não toca jazz, não? Não. Mas gosta. E agora eu quero até falar da palavrinha aqui sobre a rádio. Eu gosto muito de rádio desde criança. Eu sou do Agreste, naquela época só existia rádio. Então eu fico sem escutar a rádio. Eu escuto duas rádios, a Rádio Nacional, a Rádio da Cassebleu, a Rádio e a Rádio do Raul. As três rádios que eu escuto. Porque tem umas rádios aí, rapaz, falando com protesto. Só toca música americana, pelo amor de Deus. Então. Ó, o Paraguai tem uma lei que de 10 músicas paraguaias, 10, duas tem que ser, 8. É nacional e duas internacionais. Mas no Brasil é o contrário. O contrário. Você... Então a rádio aqui no Ostar, que não posso citar também. Que... Pelo amor de Deus. Só inglês. Ah, essa é uma rádio aqui, porreta, hein? A do Raul também, ó. Muito bom. Você é massa. André, a orquestra de choro continua? Continua, sim, continua. Nós já estamos preparando essa temporada, né? Já vou fazer um convite aqui no ar mesmo, já pra vamos, gente. Vamos, sim, estaremos aí. Vamos trazer a rapaziada do sopro aí pra fazer aquele som, né? Bueno, e já também adiantar, né? Que nós estamos preparando um super show com a Cane, a Cane Banda. Olha! Isso é uma big band. Eita, ah, Cane. Que maravilha, que maravilha. Eu nem imaginei na minha vida. O sorriso dela expressa tudo. É, a gente já trabalha junto há algum tempo também e fazemos esse trabalho diferenciado, que eu acredito que seja diferenciado. Que legal, e é mesmo. Mais uma, o que vocês vão apresentar aí pra gente? Vamos fazer mais uma canção, que eu tô doido pra ouvir. Dança da Solidão, né? Paulinho da Viola. Paulinho da Viola. Desilusão.
delícia de som, que maravilha, muito bom, gente. Vocês estão interpretando de uma forma brilhante, parabéns mesmo. Isso prova que Mato Grosso tem música de qualidade, de alta qualidade, alto nível. E é uma performance assim, indiscutível, né? Nem se discute a qualidade. Paulinho da Viola, mestre também, né? Um gênio aí da composição, um dos maiores do Brasil, com certeza. E nós estamos aqui no Sons de Mato Grosso, na Rádio Assembleia 89,5, na quinta temporada do programa já. E agora estamos transmitindo também pela TV Assembleia, uma novidade aí da temporada. E ampliando os canais, né? E para a gente poder fortalecer a música de Mato Grosso cada vez mais. Vamos lá, infelizmente o tempo voa aqui, né? Já estamos já quase chegando no final aqui. Eu já queria ir cada um dando um plá aqui, Raul. Mais uma vez, agradecer a Rádio Assembleia por dar espaço à arte mato-grossense, à arte brasileira produzida aqui no nosso estado. E vida longa a essa rádio, a TV, a propostas e programas que marcam presença, marcam território, mostram para todo o estado tanta coisa boa que a gente produz artisticamente. Bacana. Muito obrigado. Cláudio, você já veio várias vezes aqui, sim, com outros trabalhos, eu acho que vai voltar outras vezes, seguramente. Sim, André já falou para você vai vir comigo. Já está marcado. Eu quero deixar um convite, toda primeira terça-feira do mês, a gente tem se reunido com o Marinho, até para essa preservação e ampliação da divulgação do choro. Maravilha. A gente se reúne uma vez por mês pode falar, no Trigória. Lugar, tudo Trigória. No Trigória, a gente está lá a partir das 19 horas, toda primeira terça do mês. Eu estarei na fazendo próxima, música garanto. Instrumental lá. Para quem gosta, pode chegar lá, tocar conosco. Legal. A ideia é divulgar a música. Legal demais. A Cani deixa por último aqui, Andreu. Mais uma vez. Agradecer aí o espaço e poder fazer música boa com pessoas maravilhosas, isso para nós é motivo de muita alegria. E mais uma vez agradecer o espaço democrático, né, que a Rádio Assembleia tem cedido para os artistas aqui da nossa terra, né? E agora além da rádio é TV Assembleia, né? Também. Então assim nós ficamos muito contentes com isso e parabéns pelo trabalho. Isso aí. E estamos na internet também, radio.al.mt.gov.br. Quer dizer, o mundo inteiro pode ouvir isso aqui. A gente tem conseguido até alavancar esse trabalho e jogado para fora também. A gente tem recebido respostas muito positivas. E é isso aí, vamos fortalecendo cada vez mais. Marinho, sempre um prazer te ver. Um momento. Um dia a gente encontra de novo no quintal, na sua casa. E olha só, antes de você falar com a Cânia, eu quero já dizer que a galera aí aguarde que o dia do choro não vai passar em branco, né, Marinho? Dia 23 de abril. De abril. Dia Nacional do Choro. Vamos fazer um programa aqui especial do choro aí antes. Dia Nacional do Choro. Vamos o programa vai ser um dos episódios que a gente vai Vai desdobrar aí pela cidade também. Maravilha. Cânia, prazer enorme. Nossa, faz um tempo já que a gente está combinando, o Cláudio e você aí combinando de vir aqui. Você foi a Tóquio, voltou. Falei, vou ter que esperar a Cânia, foi a Tóquio, muito daqui obrigada. A pouco ela volta. Nossa, eu quero agradecer. Quero falar em japonês. Muito obrigada. Muito obrigada. Quero agradecer vocês e meus amigos também. Sempre eu recebo esses seus. Energia boa. Esse muito felicidade enorme. Muito arigato. Que legal, muito obrigado a você também. Estamos aqui com o Luciano Campbell, Caio Alves, a equipe toda da rádio aqui da TV também. Não vou citar todo mundo aqui, senão vai ser uma ficha técnica bem longa. Mas a equipe da TV, o nosso querido Campbell ali, Luciano na condução da técnica aqui da rádio, o seu Eduardo Ferreira, mais uma vez, mais um Sons de Mato Grosso. Com um time belíssimo de músicos aqui. E vamos terminar com música, como sempre. O programa fecha com música. Gostaria que apresentassem. Qual a música? Qual é a música? Qual a música? Foram ensinadas. Alguém me avisou. Alguém me avisou. Dona Ivone Lara, né? Dona Ivone Lara. Chamar, eu estou aqui, o que há para me chamar? Eu estou aqui, o que há? Eu vim de lá, pequenininho.
avisou pra pisar neste chão devagarinho. Sempre foi obediente, mas não pude resistir. Foi numa roda de samba que juntei minhas panas pra me distrair. Quando eu voltar na Bahia, terei muito que contar. O padrinho não se sangue que eu nasci no samba e não posso parar. Para me chamar, eu estou aqui o que que há. Para me chamar, eu estou aqui o que que há. Eu vim de lá, eu vim de lá, pequenininho. Mas eu vim de lá, pequenininho. Alguém me avisou pra pisar neste chão devagarinho. Alguém me avisou pra pisar neste chão devagarinho. Foram me chamar, eu estou aqui, o que que há? Foram me chamar.